Na sua história de quase meio século, a FEUC sempre cultivou relações de proximidade, permitindo combinar de modo consistente a formação académica com a investigação científica de qualidade. O ano letivo de 2020-2021 foi atípico, mas ao mesmo tempo desafiante, não impedindo que muitos estudantes tivessem concluído os seus cursos com sucesso, dando, assim, início ou continuidade a uma vida profissional com competências reforçadas. A FEUC tem orgulho nos seus estudantes e, mais uma vez, homenageia aqueles e aquelas que se distinguiram pela excelência do seu desempenho académico.